Esta é Nimble. La perrita e sua história por ser o primeiro mito de raça mista. Enganar la competência de agilidade Westminster Dog Show. A enanita corre como o vento tiro ao blanco. Mi panita e um incrível tempo de 28.76 segundos. Lo que isso que é o público se volviera era completamente louco. Miquito é o sombreiro ao que se me vê a el coco. É o rainto es la muestra perfecta. Que puedes lográ-lo não importa de onde vengas. É o trabalho duro e é o talento. Hará que te distingas del resto. Concha de sua madre. Bravo. Descubre o mito del dia em gatitos e perritos chidos.com.